Salve, salve, meus amigos, tudo bem com vocês? Você está no canal Delino RJ Drone. Meus amigos, eu estava com um vídeo aqui no meu celular, né? Eu ia apagar esses vídeos, mas resolvi fazer uma ediçãozinha e mostrar para vocês aí, né? Como também eu opero aí, fazendo uns trabalhos com drone, né? Na DR Filmes, e resolvi, né, postar esse vídeo para vocês, que foi um vídeo que eu fiz aí numa casa de festa, num lugar que faz festa. E daí nós vim aqui fazer uma imagem de revelação de criança. Resolvi fazer esses vídeos aí e colocar aí no canal para vocês tá assistindo como é que é. Eu vou puxar para um lado, puxo para o outro. Isso aí às vezes a gente pega, faz umas montagens e faz um pequeno vídeo, às vezes de 1 minuto, 1 minuto e 30, né? Para comercial, para divulgar, né, o local de festa, né? E a gente opera aqui como DR Filmes também. E tá aí, quero mostrar para vocês. Desde já agradeço a todos vocês que têm sempre me acompanhado, você que tem compartilhado meus vídeos, né? E você que tá vendo esse vídeo não é inscrito, te convido a se inscrever no nosso canal. Quero agradecer a você que é membro do canal, muito obrigado. E para você que quer ser membro, quer ajudar o canal, tá aí, é só você clicar em ser membro, né? Faz o registro do cartão e todo mês desconto a parcela aí, estará nos ajudando, tá bom? E acho que a partir de R$ 1,99 por mês você estará nos ajudando aí o nosso canal, tá bom? Fica aí com essas imagens com fundo musical e, né, isso aí são às vezes alguns vídeos que a gente faz para trabalho, né? A gente pega as melhores imagens e monta, faz um vídeo pequeno para divulgação da área de festa, tá ok? Fica aí na continuidade. Desde já peço você que compartilhe esse vídeo, como você alguns amigos já têm compartilhado os vídeos. Tem bastante pessoa compartilhando os vídeos, muito obrigado. E peço você que deixe seu like no final do vídeo, se caso você gostar do conteúdo, tá bom? Um forte abraço a todos, fica com Deus, fica aí na continuidade, valeu, fui!
I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on